Tudo bem? Tô aqui para dar mais uma dica para vocês no nosso canal. Como vocês podem ver, o veículo aqui é um Astra ano 2001, tá? O cliente chegou aqui reclamando de um barulhinho, tá? Fizemos aí a verificação e o diagnóstico já tá aqui, pessoal, ó. Como vocês podem ver aqui, essa daqui é a correia de acessórios, ó, um desgaste dela, tá? Tá vendo aqui? E aqui eu vou pegar aqui para vocês, ó, o rolamento, tá vendo, ó? Isso aqui, pessoal, é muito importante aí fazer a manutenção preventiva desses itens, tá? Essa correia vindo a travar, ela chega a estourar, certo? Na verdade, o rolamento trava e estoura a correia. Isso daí pode estar acarretando maiores problemas para o motor, tá bom? Como todo mundo sabe, a correia de acessório é ligada diretamente no motor, tá vendo, ó? Então aí, pessoal, tomar cuidado aí, fazer a revisão preventiva, tá bom? Procure uma de nossa unidade. Faça um orçamento sem compromisso, tá bom? Falando que assistiu o nosso vídeo, ganha um super desconto na hora. Essa é mais uma dica para vocês, pessoal. Obrigado.